Salve, salve meus inscritos do canal Jonatas de Sá. Hoje a gente vai mostrar. Tá passando por uma obra aqui agora, né? Aqui da Sulgás, que é aí a responsável por colocar aí a instalação do gás aqui, gás natural de Gramado. Já fizeram a obra na parte de cá, cortaram a rua aqui, a lateral, né? E ainda tá em obra do lado de cá. Já tem vídeo, inclusive, no canal, né, mostrando essa obra. E agora tá do lado de lá, indo ali pra parte ali da rótula, né? Nessa rótula ali da Avenida das Hortênsias, que dá ali pro pórtico italiano. E a gente vai mostrar hoje aqui, gente, essa vibe aqui indo do centro de Gramado até o bairro Floresta, ali na Tristão de Oliveira, no final da Tristão de Oliveira, é onde se encontram as hortensinhas da Josi Oliveira, artesã. São Ludovicense, não é isso? Ludovicense, ela é natural de São Luís do Maranhão. E a gente já tem aí uma parceria boa, aí mostrando os trabalhos da Josi Oliveira, ali com as hortensinhas de Gramado. A gente vai passar por essa rótula aqui agora, mostrar como é que é fácil chegar lá. Olha aqui, ó, tem essa rótula aqui da Avenida das Hortênsias, que dá com a Rua São Pedro, tá, gente? Que vai aqui pra Rua São Pedro. A gente não viu ali com ponto cego o rapaz atravessando a rua. Isso é muito importante destacar também a galera que vem pra cá e que vai atravessar a rua, e também quem tá guiando. Os dois tem que estar muito atento, porque se um não tiver atento, meu amigo, o negócio fica feio. Mas enfim, vamos que vamos. A gente tem que ficar bastante atento pra essas vibes aí. E a galera também, gente, usar a seta, tá? Aqui na frente o rapaz não usou a seta, e isso acaba prejudicando aí o andamento dos nossos conteúdos em Gramado e da vibe da galera quando viaja aqui em Gramado, né? Mas vamos que vamos. Isso sirva aí de alerta pra galera que tá dirigindo e quem tá transitando também por aqui como pedestre. Aqui a gente já tá na Rua São Pedro, e eu vou mostrar pra vocês a entrada do bairro Floresta, que já tem inclusive no canal desde o ano passado, né? À esquerda aqui dessa rótula tem ali a imobiliária Casa Antiga. Um salve pra galera do Casa Antiga, que é aluguel de imóveis aqui em Gramado. Já tem bastantes imóveis. Fala igual o gaúcho, né? Bastantes imóveis. Bastante varia, né? Bastante é uma palavra que é variável, então é bastantes imóveis. Aí o rapaz já tá dizendo que vai virar à direita. Ou a rapaz, né? Não sei se é a rapaz ou é o rapaz. E agora a gente tá aqui no trânsito, ó. Tá como se fosse sinal ali na frente, porque deve estar passando alguém atravessando, deve estar passando alguém ali na rótula, né? Deve estar virando a rótula ali. E Gramado tá voltando a funcionar e acontecer de fato, né? Porque a gente saiu agora da bandeira preta, tá na bandeira vermelha, adotando práticas da bandeira menos branda, né? À esquerda tem o Vita Boulevard, já temos vídeos ali também, inclusive. Já fizemos lives ali no meu Instagram, no @JohnnyNunes. Se você está chegando agora no canal, já deixa a sua inscrição, o seu like também. E aqui à direita, ó, o estacionamento do Mercado Bert. Aqui direito que o pessoal leva aqui para você, tá? Com muita dedicação, com muita alegria, né? A gente vai virar aqui à esquerda agora e aguardar aqui um pouquinho para poder entrar no bairro Floresta. E essa à esquerda aqui, gente, é o bairro Floresta, Rua Tristão de Oliveira. A gente vai até o final da Rua Tristão de Oliveira para poder mostrar para vocês como faz para chegar ali na Casa das Hortensinhas de Gramado, para você visitar aqui. E é mais uma visitação aqui em Gramado. À direita tem o pessoal aí andando de bike. Quem já tá me seguindo há um tempo sabe que eu tô planejando de comprar uma bicicleta, ainda não comprei, porque eu tô procurando aí uma mountain bike, né? Uma MTB para poder ir lá no interior de Gramado, pegar barro e aí me aventurar ali nos finais de semana quando eu voltar das férias. Vamos ver se a gente consegue virar aqui agora, gente. Tá bem movimentada a cidade, hein? Tá voltando a funcionar e acontecer, né? A verdade é essa. Eu não vou buzinar, porque agradecer aí o cara. Eu não vou buzinar porque aqui a galera não tem prática de buzina. Se fosse lá no Rio, o nego já ia começar a buzinar, agradecendo, ou reclamando, ou sinalizando alguma coisa, né? Aqui o pessoal evita ao máximo. E eu, como agora sou gramadense, né? Mais de um ano aqui, legitimado gramadense. Já falando até bar ainda não falo, né? Só escrevo. Ali no Instagram eu escrevo bastante o bar. Então a gente aqui já tá na... A gente já tá aqui na Tristão de Oliveira.
Que a rua não tem nada de triste, tá, gente? A rua é alegre demais. Só o nome mesmo que é superlativo aí, né? Tristão, Tristão de Oliveira. Não tem nada triste aqui, é tudo muito bom. Tudo muito alegre, muito feliz. Good vibe sempre lá em cima. Mas segue aí, galera, segue aí. Tem uma aglomeração ali, não sei do que se trata. O pessoal tá aglomerado, não sei se é questão ali de vacinação. Ah, a capela, gente. Putz, grilo. Aqui é o cemitério, aqui à direita. Nossas condolências aí, nosso respeito aos familiares. E vamos seguindo, tá, gente? Tristão de Oliveira aqui, tem à direita, bike, ó. Ih, já vi aqui um bicicletário, né? Que se diz? É bicicletário o nome? Loja que vende bicicleta é o quê? Deixa aqui embaixo nos comentários pra gente poder trocar uma ideia, né? A gente vai aprendendo com vocês também. Vocês aprendem aí onde fica cada coisa, cada situação aqui em Gramado. E eu aprendo muito com vocês também. Quando vocês dizem, ah, grava não sei aonde, que tem isso, isso, aquilo outro. Ah, faz isso, faz aquilo outro. Tá aí o pessoal aí trocando uma ideia, né? Os moradores já. O morador raiz, né? À direita tem aqui alugando, ó. Essa parte ali de cima. Aqui o bairro Floresta, gente, é muito bom de morar também, que é colado no centro, né? Você consegue ir pro centro andando. Quer dizer, andando você consegue ir até Roma, né? Quer dizer, eu não sei, né? Porque vai ter que atravessar o oceano aí, né? Mas enfim, galera. Aí estamos aqui no alto, dá pra ver o bairro Piratini à esquerda, que é a Baixada de Gramado. Tem ali o bairro também, o bairro Bavária. É o bairro queridinho de Gramado. Vista muito bonita aqui na esquerda. Ainda vou gravar andando aqui, tá? Ainda tem muita coisa pra acontecer no canal. Estamos aí chegando a quase 9 mil inscritos no canal. Quero agradecer. É uma satisfação muito grande ter você aqui com a gente e saber que vocês estão indicando nossos conteúdos. Grande salve aos nossos amigos aí, inclusive a galera do Nordeste, tá? O pessoal do Nordeste tá em peso aqui no canal. E o Floresta. É Floresta aqui, né? Aqui é o bairro Floresta. E ali na frente tem Floribal, né? Floribal, Floresta, né? Floribal aqui à direita, ó. É a fábrica da Floribal, mais uma fábrica da Floribal aqui em Gramado, Rio Grande do Sul, que fica aqui na Tristão de Oliveira. Tristão de Oliveira é toda essa rua aqui, quase que uma avenida já, né? É bem grande. E ali, ó, você não vai virar nem pra direita nem pra esquerda. Você simplesmente vai continuar olhando o lado do outro. Ó, um lado e outro não tá passando carro. Aí tem um quebra-molinha aqui, já no início dessa rua. E tem essa vista bacana aí, ó. Olha essa vista, pessoal. As hortensinhas ficam bem localizadas, hein? Olha a vibe delas, olha onde elas ficam. Já tem vídeo no canal, mas não tem vídeo no canal no caminho. Esse aqui é o caminho. Olha que bonito, gente. Vocês já vão apreciando aí, ó. Os gramadenses raiz de Gramado. Olha aí, ó. Que bacana, gente. Aqui é o caminho da Casa das Hortensinhas. E em breve, de fora a fora, vão aparecer várias hortênsias, né? As mães das hortensinhas, as hortênsias aqui em breve. E, gente, chegando aqui vai ser à direita, tá? E no final ali você já deve estar vendo ali a parte de cima da Casa das Hortensinhas de Gramado, gente. Olha ali. E vamos que vamos, ó. Olha quem tá ali, ó. É o nosso amigo aí, o guardião das hortensinhas. É isso aí, gente. Ficamos por aqui. Em breve, mais novidades aí no canal. Se você ainda não tá inscrito, se inscreva. Compartilha com os amigos os nossos conteúdos daqui de Gramado. E vamos que vamos. Um grande abraço a todos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.